partilha, graças ao apoio dos muitos que disseram sim e se fizeram presentes, ajudando e envolvendo-se. Uma casa portuguesa, com certeza, em solo brasileiro. Que lugar bonito, o lugar já é emblemático, todos nós conhecemos. Eu quero desde já parabenizar, primeiro, por todo o cenário e convívio. Isto é Portugal e isto é a maneira que nós temos de celebrar Portugal, de trazer o que de melhor existe em Portugal, na comida, na gastronomia, nos vinhos, nos enchidos, nos presuntos. É a melhor maneira que nós temos de mostrar ao Brasil os laços que nos unem, o gosto que temos em sermos amigos, em sermos irmãos, dando-lhes a provar aquilo que de melhor nós temos e cativando-os para Portugal. Portanto, aquelas recepções tradicionais portuguesas que é feito num salão com meia dúzia de cocktails e tal, não, isto é Portugal, não é? E eu, portanto, fico muito orgulhosa por ter conseguido apresentar este Portugal a tantos amigos brasileiros. Diga para o nosso público que hoje 70% de quem acompanha o nosso trabalho na TV e nas redes sociais são brasileiros, filhos de brasileiros. Diga para todos eles o que representa o dia 10 de junho. O dia 10 de junho é o dia da nossa identidade, é o dia em que nós, na azáfama de 364 dias do ano, em que todos trabalhamos para sobreviver, gastamos o nosso tempo, rentabilizamos o nosso tempo, dando à nossa família, mas simultaneamente tendo que conciliar com outros afazeres, os afazeres profissionais, os afazeres sociais. O Dia Nacional é aquele dia em que a gente de facto sente uma emoção diferente no peito. É o dia em que a gente ouve o hino e dá vontade de chorar. É o dia em que nós ouvimos a primeira estrofe dos Lusíadas e sentimos um orgulho imenso dentro de nós por sermos esta gente valorosa e por sermos esta gente corajosa e por sermos um povo acolhedor, de braços abertos sempre para os outros e que andamos na nossa azáfama diária, mas de facto nós temos um amor muito grande ao nosso torrão, à nossa pátria, aos nossos concidadãos e quando se está no estrangeiro mais ainda, a gente quando está fora sente este dia com uma particular sensibilidade, porque sentimos saudades das nossas gentes, do nosso país, da nossa cultura, da nossa identidade. Apesar de que no Brasil a proximidade é tão grande, a similitude é tão grande, que nós é como se estivéssemos em casa e, portanto, sentimos-nos mais confortados porque a saudade não é tão grande como seria noutros países onde a diferença cultural é muito maior. Parabéns pelo dia, parabéns pelo evento e parabéns pela gastronomia. Espetacular! Muito obrigada. Nós fizemos questão de trazer um chefe renomado. Eu sou do Porto, portanto, quis muito trazer alguém do Porto, que é um transmontano, mas tem um grande restaurante no Porto e acedeu ao meu repto de vir uma semana para o Rio de Janeiro cozinhar para nós, mostrar aquilo que de facto nós temos de muito bom, a nossa gastronomia, os nossos vinhos, a nossa simpatia, o nosso abraço caloroso e afetuoso. Nesse brinde, eu quero lhe agradecer pelos deliciosos vinhos verdes que vocês tão bem produzem em terras ali no distrito do Porto, mais precisamente Amarante, Felgueiras, terra que me toca muito, que é terra da minha mãe, dos meus avós, e que sempre fui um consumidor.
E nesse brinde também, quero lhe parabenizar pelo magnífico hotel Spa Mão Verde, que nós já tivemos o prazer de visitar e mostrar para todo o nosso público. Muito obrigado. Muito bem. Eu é que tenho que agradecer, porque há aqui um trabalho da senhora embaixadora Gabriela e o presidente António Fiuza, que acho que é o que nós temos que ver, este bom exemplo que eles estão a fazer em termos de ligação Portugal com o Brasil. E acho que isto que nos enriquece a todos nós, portugueses, de demonstrar a riqueza que nós temos, desde este palácio, em termos arquitetónicos, que é uma riqueza que hoje, mesmo com dinheiro, não se arranja, e isto está aqui feito e que é nosso, dos portugueses, e que acho que é um bom exemplo em termos para as gerações que estão a vir, em termos de luso-portugueses que vivem cá. E isso acho que é uma das situações que nos deixa de satisfeitos, e quem vem experimentar e ver ao vivo estes inventos que em termos culturais estão aqui a fazer, acho que é uma mais-valia para todos nós, e em termos de economia, que é um ponto fundamental, mas das tradições e de continuarmos com as tradições. Eu estou neste momento aqui com os vinhos verdes da Quinta da Lixa, mas a região dos vinhos verdes é uma região que temos 13.500 viticultores, desde Monção até Val de Cambra, por isso mesmo é uma região bastante grande, temos à volta de 16 mil hectares de vinha. Em termos de qualitativos, tivemos uma melhoria nos últimos anos muito grande, por essa razão é que estamos a ter o êxito que estamos a ter a nível mundial. E aqui no Brasil não deixa de ser exceção, que cada vez estamos a consumir mais vinho verde, porque diz tudo, o próprio clima ajuda tudo. É verdade. Ajuda tudo, vinhos não tão complexos como os vinhos tintos, mas que hoje já temos segmentos de vinhos verdes, com um segmento também de vinhos de guarda, e que também poderemos guardar vinho. Neste momento estamos a beber um vinho de 2021, da colheita 2021. Delicioso. E vejam como é que isto ainda está, e o tempo que ainda está para dar e para durar. Uma cor dourada. Exatamente isso. Leve um abraço nosso para Portugal, para todos do Mão Verde, e até qualquer hora. Tá, muito obrigado. Será entregue. Grande festa no dia 10 de junho, dia da raça, das comunidades de Camões, dia de Portugal. Nada melhor do que nós termos aqui dois representantes de Portugal. Um português de Portugal, um talentosíssimo, um dos grandes chefes requisitados não só em Portugal e agora aqui no Brasil, e o presidente da Câmara de Comércio e Indústria Portuguesa do Rio de Janeiro. Primeiramente, Marco, é uma satisfação te rever. Obrigado. Aqui no Rio de Janeiro, e queria que você falasse desse novo conceito de jantar que você criou para esse dia. Bem, eu fui desafiado para fazer este jantar magnífico neste ambiente de portugueses e brasileiros, num dia tão especial como o 10 de junho, e a melhor forma de nós podermos apresentar a gastronomia portuguesa era desta forma, em pequenas casinhas, onde conseguimos colocar vários sabores de Portugal, desde a feijoada transmontana, aos nossos enchidos que vieram de propósito de Portugal para este evento, desde o caldo verde ao pão com chouriço. Portanto, fizemos com que as pessoas que aqui estão pudessem degustar os pratos mais emblemáticos da nossa cozinha tradicional portuguesa. E um cliente seu lá do Oficina no Porto, não é? O nosso presidente, que se tornou um amigo seu. Sim, um amigo
tem-me ajudado também muito nestas viagens também para o Brasil, tem-me ajudado também a trazer a gastronomia portuguesa e acredita no meu trabalho, o que eu agradeço imenso, porque cada vez mais também tento fazer o meu melhor para que os brasileiros e os portugueses que aqui se encontram possam degustar nestes encontros tão importantes a nossa gastronomia, porque nós fazemos questão de trazer também os produtos de Portugal para estes eventos. E eu só tenho que agradecer. Obrigado. Presidente, já vi que você está ficando um empresário do chefe Marco. Não, eu simplesmente, enquanto Presidente da Câmara, faço a ligação e a ponte para que estas coisas boas aconteçam. Obviamente que no dia 10 de junho, dia de Portugal, de Camões e das Comunidades Portuguesas, uma honra enorme para a Câmara Portuguesa estar aqui, orgulhando-se da comunidade portuguesa, do ser português, da identidade, da cultura, da gastronomia, dos vinhos portugueses, de tudo aquilo que é a imagem de marca de Portugal. E o chefe Marco Gomes, além de amigo, é também alguém que traz este selo de Portugal, que projeta a imagem de Portugal também no Brasil e no mundo. Portanto, para nós é uma satisfação, um orgulho estar hoje aqui com esta vastíssima comunidade portuguesa no Palácio de São Clemente, aqui no Rio de Janeiro. Presidente, tenho sempre que lhe dar os parabéns pelo brilhante trabalho que você vem fazendo agora no seu segundo mandato frente à Câmara Portuguesa de Comércio. Eu é que tenho de agradecer, porque o trabalho é um trabalho coletivo, é de todos os diretores, associados, amigos, e a TV Max é um amigo da nossa Câmara, porque é importante fazer e acontecer. Portanto, vocês também nos dão a oportunidade de nós mostrarmos aquilo que fazemos. E, portanto, nos encorajam a fazermos cada vez mais e a fazer melhor. E estamos juntos na divulgação, na promoção de Portugal, porque, afinal de contas, assim é Portugal. Muito obrigado, Presidente. Muito obrigado, Marco. Muito obrigado. Obrigado porque você está na agitação. Obrigadíssimo. Encontramos aqui uma das grandes atrizes brasileiras que já vejo há uns 2 ou 3 eventos. Você daqui a pouco está sendo embaixadora do Brasil para os portugueses. Ah, fico muito feliz e honrada de receber essa nomenclatura de ser embaixadora, porque eu admiro profundamente a cultura, a arte portuguesa, e acho que é importantíssimo ter um intercâmbio entre nossas artes e culturas, porque é assim que a gente cresce, evolui, e é importantíssimo reverenciar toda essa bagagem de arte e cultura que recebemos, não é? Camões hoje, Fernando Pessoa, né? Todas as artes, Amália Rodrigues, as grandes cantoras de fado, né? Em todas as manifestações artísticas e culturais, é muito importante a gente reverenciar nossas raízes, de onde recebemos as grandes influências para desenvolver a nossa língua. E temos a mesma língua, então isso nos unifica mais ainda. Eu acho importantíssimo alimentarmos essa parceria, esse intercâmbio. E o que estiver ao meu alcance, estarei sempre lutando para que essa união se fortaleça cada vez mais e se amplie cada vez mais. Beth, que tem crescido muito, não é? Nos últimos anos, com esse sucesso de Portugal aqui no Brasil, o número de brasileiros é gigantesco a viver em Portugal, a trabalhar, e na sua área, na área do teatro, das novelas, há um intercâmbio muito grande. Eu venho de uma família de artistas de teatro e faço teatro, então eu tenho uma vontade muito grande de levar meus espetáculos para Portugal. Eu fico muito feliz com isso, porque cada vez mais a arte do teatro é a arte do encontro, é a arte da comunhão das pessoas. As pessoas estão sentindo muita necessidade disso, cada vez mais. Vivemos uma realidade muito virtual, então uma arte que fortalece a presença física das pessoas, essa troca de energia humana, que nos torna cada vez mais humanos e amorosos por conta disso, é fundamental. Parabéns mais uma vez e muito obrigado. Eu que agradeço essa abertura, essa oportunidade de estar cada vez mais perto do público de Portugal, assim como do público do Brasil. Somos cada vez mais unidos. Um país sem cultura é um país sem memória. Por isso é que a gente tem que sempre fortalecer estes
com outros grandes talentos brasileiros e, por que não dizer, portugueses. Afinal, assim é Portugal. Nessa noite de gala, aqui no Palácio São Clemente, no Rio de Janeiro, onde o Cristo Redentor também está homenageando Portugal. Ernesto, presidente da Casa Vila da Feira e Terra de Santa Maria, que está representando aqui todas as associações do Rio de Janeiro. Ernesto, primeiro, é muito bom te ver. Segundo, gostaria que você nos dissesse o que representa esse dia para as comunidades portuguesas aqui, principalmente no Rio de Janeiro. É uma honra muito grande para mim, presidente da Casa Vila da Feira e Terra Santa Maria, receber essa referência para representar as casas regionais portuguesas do Rio de Janeiro. Não me acho apto, mas aceito, porque hoje é um dia todo especial. É um dia que se comemora o dia de Portugal, dia dos Camões, das comunidades. E a nossa comunidade está toda presente aqui, toda não, boa parte, claro, os presidentes das casas regionais presentes, para prestigiar esse evento, que só engrandece Portugal, e nós estamos orgulhosos por tudo isso. É um dia de grande importância para Portugal e nós, naturalmente, estamos aqui para prestigiar e parabenizar a embaixadora pelo evento. Está muito lindo, muito maravilhoso. Um abraço, continuação de sucesso. Obrigado, Zé Carlos. É sim a Portugal. Uma grande festa e principalmente uma festa portuguesa, não pode faltar música e música da boa. Este homem é responsável pelo que nós assistimos aqui musicalmente e que faz brilhantes trabalhos não só no Brasil, como em outros países onde Portugal está inserido. É verdade, o Música Museu tem 27 anos. E a gente tem a alegria de ter feito concertos em cidades de países de todos os continentes. E especialmente Portugal. Desde 2008 que a gente vem fazendo concertos em Portugal. Tivemos a alegria de fazer as comemorações dos 725 anos da Universidade de Coimbra. E posteriormente, isso em 2015, e em 2020 os 730 anos da mesma universidade, que é mais antiga que o Brasil. E nessa linha de desde 2008 fazendo concertos no Palácio Foz, em Lisboa, na Biblioteca Joanina, em Alcobaça, no Mosteiro de Alcobaça, e várias outras cidades, Porto, Braga. Então tem sido, assim, para nós muito gratificante. Nós participamos do Ano do Brasil em Portugal e estamos levando a música brasileira para Portugal. E, ao mesmo tempo, a gente faz também, desde 2010, aqui no Consulado de Portugal, sempre no último sábado do mês, um programa de música brasileira. Então nós estamos trazendo, e música portuguesa aqui também. Então nós estamos trazendo a música portuguesa para o Brasil e levando a música brasileira para Portugal. É um intercâmbio muito interessante, muito rico. A gente faz concertos também no Real Gabinete Português de Leitura. E agora vamos fazer o 19º Rio Arp Festival. É um festival que tem participação de arpistas de 23 países. E um dos concertos será aqui no Consulado de Portugal. E vamos ter também no Real Gabinete Português Leitura e nos ícones do Rio de Janeiro. Estamos fazendo no Corcovado, no Forte Copacabana, na Ilha Fiscal. Vamos fazer também no Museu da República, Centro Cultural Justiça Federal, CCBB. Então a gente vai estar no Museu da Justiça, que são muitos espaços, sempre de graça e levando música de qualidade. Parabéns! E nós temos dois sites, www.musicanomuseu.com.br, e quem quiser saber da programação do Festival de Harpas é www.rioarpfestival.com.br. A vida é bem mais vivida com boa música, porque afinal, assim é Portugal.
Assim é Portugal. Viva 10 de junho!